Thank you.
Esse é o Kim Freitas Quarteto. Nós somos um grupo de música instrumental, onde nós tocamos o jazz, a música brasileira, a música pop, o blues. E hoje aqui comigo, na live do Governo do Estado do Pará, da Fundação Cultural do Pará, eu tenho o Duda Silva na bateria, comigo eu tenho o Jonatas Governo no contrabaixo, eu tenho o Kleber de Jesus no sax alto. Já deixando aquele recado mega importante para todo mundo, se cuidar, você, sua família, seus amigos, se cuidar, tomar todos os cuidados devidos por causa da Covid, essa enfermidade que em breve, muito em breve, há de passar. Obrigado e vamos nessa. Thank you.
Essa foi Chameleon, é uma música do pianista americano, norte-americano Herbie Hancock, muito famosa no mundo da música instrumental. Para quem não conhece, o Herbie Hancock é um dos pianistas que fazem parte da história do jazz, da música instrumental mundial, como uma lenda viva ainda nos dias de hoje. E tocou no segundo quinteto do Miles Davis e participou ativamente na história da construção da música jazz, né? E que automaticamente a música jazz, ela que saiu dos Estados Unidos, ganhou o mundo e várias linguagens ao redor do planeta, entre os músicos de todas as nações. Essa foi Chameleon, e a primeira música que nós tocamos foi Biggs Bals, que é de um músico antecedente ao Herbie Hancock, que é o Charlie Parker, que também é um clássico muito famoso na música instrumental, no jazz mundial. Vamos tocar uma música agora chamada Stella by Starlight, que é do Victor Young. Vamos nessa. Thank you.
essa foi Stella by Starlight. É uma música do compositor Victor Young. Vamos nessa. Esse é a live do governo do estado do Pará, em parceria com a Fundação Cultural do Pará. É uma live que tem como objetivo levar o entretenimento, a alegria, a diversão, através de todo o cenário dos artistas paraenses, seja com a música cantada, seja com a música instrumental, para as pessoas que estão em casa, que estão recolhidas em isolamento, se cuidando, se tratando, quem estiver se tratando, enfim. É uma live que visa o melhor da música, do entretenimento, realizada pelo governo do estado do Pará, em parceria com a Fundação Cultural do Pará. Esse é o Kim Freitas Quarteto. Eu sou o Kim Freitas na guitarra. No saxofone tem o Kleber de Jesus, meu parceiro. No contrabaixo tem o Jonatas Gouveia. E na bateria, meu parceiro, Duda Silva. Essa foi Stella by Starlight. Vamos tocar uma música agora de um pianista francês chamado Michel Petrucciani, que chama Brazilian Like. Vamos nessa.
Uou! Valeu, né? Essa foi Brazilian Like, do pianista francês. Pianista francês, o Michel Petrucciani. Para quem não sabe, o Michel Petrucciani ele foi um pianista, um dos primeiros, talvez o primeiro pianista fora dos Estados Unidos, né? Que não era americano, a fazer sucesso dentro do jazz americano. E era da França. E ele era um anãozinho, para quem não sabe, Michel Petrucciani era um anão, assim, desse tamanhinho assim. Ele tinha nasceu com uma rara doença que fez ele ser um anãozinho. Mas o talento como pianista, como músico, era impressionante. Ele morreu muito cedo, morreu com 36 anos. Infelizmente, muito cedo, essa perda para a música instrumental mundial. Essa foi o Brazilian Like. Lembrando que esse é a live do governo do Estado do Pará, em parceria com a Fundação Cultural do Pará. Esse é o Kim Freitas Quarteto. Nós tocamos música instrumental. Você que gosta de música instrumental, que esteja nos assistindo, seja bem-vindo, todos vocês. E vamos nessa. A próxima música chama Take Five, e é um clássico da música instrumental também, um clássico, mas daqueles imensos. Ela é um clássico do Paul Desmond e o Dave Brubeck. Vamos nessa. Thank you.
Uou, essa foi Take 5, David Brubeck, Paul Desmond. Vamos nessa. Vamos para mais um clássico, Summertime. Vamos lá, vamos de groove. Um, dois, três, quatro, um, dois, três. Thank you.
cenário, galera. Deus abençoe a todo mundo. Valeu.